Qual é a regra do guarda-redes? Pode-se passar para o guarda-redes? Não. Não se pode passar para o guarda-redes? O guarda-redes pode dar só uma vez o passo. Hã? Só pode dar uma vez o passo. Ah, está bem. Então pode-se passar e eu só posso dar um passo para a frente. Não foi eu. Okay. E depois deve tocar alguém da outra equipa para poder outra vez. Tá bem, tudo bem? Nova lavar base. Como é que está já? Está 1-0 para o Jacaré. Está 1-0. Thank you.
Ajuda. Ajuda. Come on, guys. Tu veux changer ou pas peut-être Hey! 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 H
Vas-y, vas-y, vas-y. Aïe!
Plus vite là. Devant. Sur le côté. Dommage. Tá faltando gás mesmo. Fudido, mano.
Hoje só tem dois jogos. Três. Esse, o nosso, mas quem? E FMV contra o Scott. Ah. Eu também, meu dia. Vocês jogaram o 5 com eles, né? Foi o 5 com o PSG. Nem sei. É, nem estava correndo. Olha só. Volta. Próxima volta, é final da taça. É final da taça? É. Que horas? É onde? É contra quem? É FMV, né? FMV. Não é bem final, é final daqui. Eu sei, depois o Antônio me disse que depois tem mais. Tem, a gente vai enfrentar mais um ou dois, né? É. De outra liga. Vai, cai. E vai ser onde o jogo? Vai ser uma aqui e outra em outro lugar? Eu não sei como é que vai ser. Por acaso não sei. Quantos jogos falta pra acabar a liga? Três. Esse e mais três. Por acaso, tipo, o segundo é aqui do 5 e eu tenho no sábado também 5, é muito mais tipo, complicado. É? É, eu jogo logo bem. Eu jogo bem. Mas a gente só pode domingo. É, isso é frio. No domingo, só esse. Yeah. Mas você até é fixe. No Afragito, foda-se, jogou um pra caralho. É, yeah, eu sei, eu joguei lá. Ah, merda. Um, dois. Estavam ganhando da gente 3-0. Esse dia estavam ganhando da gente 3-0. Ganharam? Estavam ganhando 3-0. Mas na semana passada eles jogaram contra a FMV e o FMV ganhou tipo por um gol e marcou no final. Mas foi, nós jogamos muito caralho. Mas estava lá um gajo bom, meu, um alto pra caramba do PSG. Ele não está aqui hoje. Boa, é alto, joga muito. Você também tem equipa que jogou pra caramba. Só o vosso novo que marca com calcanhar. Joga bem. Ele é cabrão. É. Mas o nosso melhor é o Wallace, o 17. Ah, o mas não vai sempre. Eu também jogo no 7. Jogo no. Aquele gajo joga muito. Mas acho que o problema dele é jogo como um pé. Só a esquerda. Só a esquerda. Só... O nosso time é só canhoto. Nosso time não tem 10. Tipo, eu chuto com as duas, mas também sou canhoto. Eu vi os jogos dele no lá no Afragito. Ele jogou no Bonte Freire, não? Eu não lembro. Não lembro qual era o time que ele jogava. Eu conheci ele agora, conheci ele através do meu guarda-redes, do Brad, lesionado. Mas acho que jogou no Bonte Freire, mas foda-se, jogou bem, mas só com o pé esquerdo. Eu vi só o pé esquerdo. Mas também tens o Matic que jogou bem. Matic, praticamente. Guarda-redes. Faz tudo, cara. Tu tens mesmo o capitão da equipa, tens visão. E consegues mandar eu trabalhar. Yeah. Eu que organizo esses aí, senão
Eu que fico a semana toda. Vamos lá, vamos lá. Tipo, semana, que, semana passada eu não pude vir, que eu tava no trabalho com a suspensão. Vai, vai. Eu consegui que eles viessem, senão a gente perdeu o jogo. E era contra esse time. E eu queria jogar contra eles porque a gente empatou com eles. Na primeira jornada a gente empatou com eles, eu queria jogar contra eles. É. Eu vi o resultado. Ele até que ficou assim. 3-3. Mas pronto. Esse meio marcou só 3, como é que fica? Mas foda-se, na semana passada 13, não sei o que. Ah, foi 13 alguma coisa. Encore. Allez, la pression là, il n'a pas d'option pour le corner. Yes. Va devant. Não tem, entrou. Vai jouer, É aqui. São 2 perguntas,
ensemble. C'est Sylvain, allez-y tous ensemble. Bien joué, vas-y, vas-y, boum, boum, boum. Ensemble, ensemble. Allez, Jus! Bonjour, va dans l'axe, va dans l'axe! Bien, bien, bien! Vas-y, Jus! Кого-то привел, игрока сборной Украины. Кому я? Сейчас всех подписал. Я подписал пацанчика сборной Украины. Где ты его нашел? Чувак, это они вчера чемпионат Европы выиграли. Понял? Оттуда прям сюда, да, прям? Time! Paquete, paquete.
Calma, ganha a linha. Como é que é? Tudo bem? Era onde um cigarro, se achava? Um cigarro aonde? Vou jogar aqui. Neste canto? Ou seja, contra a CBF, é? Não, não, contra os Scouts. Não, no campo 1, é aqui. É? Obrigado. Fazes 5, bro. Estamos a guardar aí mais um, é? Não, deixa eu ver. Já vai jogar a equipa do... Nice one, mano. Por que tu não tens no teu maluco? Hã? Por que não tens? Quem? Tu. Eu? Yeah. Não sou eu, é o... É o João. Eu não sou o João. Bora! Eu é que tenho andado a tratar das cenas, mas é o meu cunhado. O meu cunhado é que é... É o gajo que organizou isso tudo. Ah, eu estava a pensar que eu estou a saber. Não. Então, tudo bem? Roma, se maga, se quiser mudar. Mudo? Não se cate, é isso. É o João é que... Esse também anda na balda. Vocês já estão 7. Vocês são os 3, vieram mais 3 e... Está isso? Olha, se salva, anda! Arbitro, quanto tempo resta? 4 minutos. É só. Bora. Tudo bem. Olha lá.
Vai ser o jogo mais difícil de todos. O jogo mais difícil da equipa do Antônio. Vamos agora, tchau. Olha! Готов? В пятницу разрывал, а сегодня что, будешь разрывать? Сегодня против чемпионов. Он тебе. Если могло быть хуже, чем в тот раз, то будет. Не, они, кстати, они не так играют. Они у них более веселых. Но если я чуть забивать, то они забивают. Кто у нас сегодня? Не, сегодня вы пятеро. Пятеро, я думаю, четверо я буду играть, а в итоге нет. В итоге я не буду играть. Не больше? Нет, только что пришел пятый. Не, он неплохо играет. Здравствуйте. Скоро заканчивается? Минута. А я пришел, там пару моментов у них было. Надо будет еще. Не, вы играете против Фунтия. Чемпиона. Чемпиона? Да. Собственно, они готовы уже. Не, здесь будете играть. Не, хотя не, вы на втором поле. Да, на втором. Ты катаешь, да? Пятый пришел. Серьезно, против чемпионов? Да, да, они чемпионы. А у них только одна ничья против белых, говорят, бля, случайно все роли. Если могло быть хуже, чем кто-то. Не, они ж не играют, они не жестко играют, типа, не такого. Как, блядь, типа. С ними интересно играть. Наверное. Ну, мне интересно смотреть, когда с ними играют. Ну они так парочку забьют, потом типа отдыхают. Ну как парочку, тут 5, что-то такая, тут не напряжно было. Против вот этих ПСЖ они 3-0 начали проигрывать.